Olha, domingo de confraternização aqui no Estádio Correão, entre as equipes da imprensa e veteranos do Goiás, lá do bairro Trizidela. Na oportunidade, o deputado estadual Roberto Costa, apoiando e incentivando o futebol, o esporte aqui na cidade de Bacabal, fez a entrega de uma equipagem e também bola para a equipe da imprensa. Foi um grande jogo, duas equipes lutaram aguerridas e o placar final foi a vitória da equipe dos veteranos do Goiás, do bairro Trizidela, pelo placar de 3-2. Foi um grande jogo, a gente se preparou para esse jogo e infelizmente a vitória não veio, mas que na próxima a gente venha mais preparado, com mais motivação para a gente poder levar essa vitória. E é assim mesmo, uma hora a vitória chega, foi um bom jogo, fomos para cima, mas tentamos empatar. Mas infelizmente perdemos por 3-2, mas na próxima a gente ganha. Então, estamos de parabéns também pelo esforço e empenho e dedicação de cada um de nós. Quero agradecer, primeiramente agradecer, né, a todos a participação, porque assim, é um dia de lazer para todos nós, uma brincadeira muito saudável entre amigos, né, amigos da imprensa e o time do Goiás. E agradecer, né, a participação de todos, o jogo foi muito bom, é mérito deles que ganharam da gente, mas é uma brincadeira muito saudável, que vai vir mais jogos ainda. De antemão, gostaria de agradecer a vocês da imprensa por nos estar proporcionando uma linda manhã de lazer, dizer para vocês que vocês foram um time guerreiro, lutador, e dizer a todos, a pessoal da imprensa, os meninos que trabalham por trás da câmera, no microfone, no mastro, agradecer a eles pelo jogo, um baita de um jogo, jogo leal, 3-2 para o veterano do Goiás, graças a Deus a gente saiu com a vitória, e dizer que posteriormente terá mais, né? A gente se sente muito feliz em poder participar desses momentos e apoiar também esses momentos, né? Sempre quando a gente é chamado, é convidado, a gente faz questão para dar aquele incentivo, né? Aquela força para vocês. E principalmente quando se fala imprensa, né? A imprensa é que leva toda a informação, que está aí dia, de noite, no sol, na chuva, nas madrugadas, para levar informação para os nossos bacabalenses. Então, é justo demais a gente vir prestigiá-los e sempre que estiverem, nos convidem, nos chamem, nos intimem, que nós vamos fazer questão de vir. E aí tem a imprensa, que é do coração, e tem o bairro da Trizidela, que é os veteranos Goiás, que é também do coração. Então, coração dividido, né? Coração dividido. Para quem é que eu vou torcer nesse momento? Aí eu chamei, ó, eu vou torcer para quem ganhar. Na verdade, eu estava torcendo para os dois, como eu disse, eu vou torcer para os dois times. Né? Então, é um momento de confraternização, de alegria, de diversão, e a gente fica muito feliz em ver a alegria de vocês jogando. Eu acho uma confraternização que todos nós participamos aqui, com o time da imprensa, né, estreando aí a equipagem bonita, contra o time do Goiás da Trizidela também, joguei pelo time do Goiás 3-2, e além de ter ganho do time hoje da imprensa, ganhei R$100 seu numa aposta que você fez comigo, né, que faria um gol se não fizesse um gol. Estava valendo R$100, então eu quero inclusive que você me pague os R$100 que está me devendo, porque não fez gol. Mais uma vez a gente sai invicto aqui com o time do Goiás, não levei gol no primeiro tempo. Teve inclusive um centroavante aí que botaram, chamado um tal de Romarinho, né? Que aí eu joguei contra o Romário original, e não peguei gol lá no Municipal. E hoje meteram aqui um Romarinho do Paraguai. E mais uma vez, não levei gol nem do Romário original e nem do Romário Paraguai. Inclusive ele teve uma oportunidade de fazer um gol, esse Romarinho do Paraguai. Mas ele viu o Aranha Negra crescendo em cima dele e ele botou pra fora. Rolou até cartão amarelo, deputado. A única coisa que eu peguei hoje aqui não foi gol. Foi só o cartão amarelo do juiz. Só isso. Mas foi uma brincadeira boa. Eu acho que a alegria de todos nós. Foi uma boa partida. O time da imprensa também jogou bem. Eu acho que é importante a gente ter essas ações, essas realizações, porque isso aí movimenta a cidade, movimenta a comunidade. O time da imprensa é importante porque é quem anda nos bairros de Bacabal, quem vive a cidade no dia a dia. E também é preciso estar se confrontando, fraternizando também com as comunidades, né? Então eu fico feliz de mais uma vez ter participado desse jogo, de ter ganho aí junto com o time do Goiás aí da Trizidela, partida por 3-2, não ter levado gol, mais uma vez continuo invicto, viu, JR? Continuo invicto sem levar gols, mas como eu disse, mais importante foi a brincadeira.